Hi, gorgeous! Hi, gorgeous! Hi, gorgeous! Hi, gorgeous! Pra colorir, enfeitar. Eu sou apaixonada por brinquedo. Não acho que existe brinquedo de menino ou de menina. Já vi um jogo de lápis de cor mais legal que esse, em formato de unicórnio. Meu amor por unicórnio sempre ganha meu coração inteirinho. Para voltar às aulas, prontos para um ano bem legal. Uhul! Hoje eu lanço a minha loja de unicórnio! Eu sabia que ia chorar. Ai, tô muito feliz, cara! Finalmente eu pude falar com vocês sobre isso. Vai, Beth, vai, Ana, vai, Ana, vai, agora, em 3, 2, 1... 1 milhão de inscritos. Ai, eu vou chorar. Ai, meu Deus. Cuidado pra não dar nada. A nossa primeira brincadeira. Foi muito legal, foi. Ai, gente, foi muito legal. Fiquei muito fascinada com todos vocês. Tirar fotos com todos vocês, brincar com todos vocês. Fazer uma coisa muito diferente. Resumindo, meu cabelo está branco, eu descolori ele com 20 volumes. Cabelo unicórnio! Olha só, olha só! Hoje eu vou pintar meu cabelo com cores coloridas, arco-íris. Eu vou apagar as luzes e vocês vão ver ele brilhar no escuro, cara! Decidi fazer um arco-íris na parte de trás do meu cabelo. Hora de abrir a porta. Que os unicórnios do bem me protejam. Quando tem toque de recolher aqui nos Estados Unidos, você não pode sair, senão você pode ser presa. Ou tem multa. Hoje é o dia do furacão mesmo. É, tá ventando bastante. Mais um vídeo de furacão. Eu não queria estar gravando esse vídeo, mas vocês pediram pra eu documentar. Ai, tem que chover tão pouco, mas tá chovendo muito! Não. Eu nunca vi uma chuva tão forte assim, Yuri!
viu só isso, Uni? Estava acontecendo uma ventania totalmente louca e desgovernada. Tipo quando acontece nos furacões, sabe? A ventania fica ventando de vários lados ao mesmo tempo. Porque afinal de contas, muito antes de unicórnio ser modinha, não é mesmo? Eu já gostava muito de unicórnio. Você erra, unicórnio! E vamos colocar, porque é isso daqui que vai fazer a gente virar sereia. Olha esse pé, olha esse pé da câmera! Gente, é muito aprovado. Gente, não tá saindo do cabelo. Oh, Unis, olha isso, que flor. E como eu não queria fazer um slime qualquer, eu trouxe pra vocês um slime galáctico! Olha isso, que maravilhoso! Olha minhas estrelinhas. Elas são tão fortes que elas, tipo, refletem nas coisas brancas. Olha que maravilhoso. É a Jessie, gente, olha que linda, do Toy Story. Batalha 1, gol! Que é isso? Eu perdi tudo! Peraí, gente, perdeu tudo! Não! Vai! Matando! Morreu todos os meus Pokémon, vou perder tudo! Perdi! You lose! Presente pra vocês também, porque eu vou gravar muito vídeo com essa belezinha aqui pra vocês. É uma conquista minha e de vocês, então parabéns pra mim. É um patrimônio nosso. Eu tô muito feliz, a casa dos meus sonhos. Tudo que essa casa tem pra nos proporcionar é inacreditável. Unis, o que vocês acham, Unis? Sereia ou slime? Olha, um comentário da Uni Lelê, papai! Ela falou: eu prefiro sereia! Um amor maior, oh bela, eu te amei. No primeiro dia que te olhei, vou comemorar contigo. Uma 10 milhões no meu canal de de papelão aqui na mansão dos dois! Me ajuda, velho! Ajuda! Que é isso? Você colocou aqui? O Lisandro tá passando mal. Você viu o tamanho daquela... Eu nem vi, cobra, olhei. Sabe que eu tenho muito medo de cobra. Ela tá mexendo, Uni! Olha! Quem tem nervoso de cobra? Olha isso! Tira! O que é isso? Eu já fiz o meu pedido também. Vocês já fizeram, Uni? Tá vendo a emoção do sonho? Ele é zoeiro pra caramba. Parou. Ele canta tudo. Parou, tão bonito. Clube dos canais. Seja membro. Do lado do botãozinho de se inscrever. É um membro super especial, um membro tipo único. Tem emojis pra vocês usarem.